Você aí que está por fora, tá desligadão da Série C? Você vai se surpreender com esse último gol do nosso quadro, eu tenho certeza disso. Golaços da 11ª rodada da Série C 2023, bora! O gol da vitória da onça do líder Amazonas. Luan Santos fez esse bonito gol, cara. O domínio, a chapada. Que classe do centroavante do Amazonas, hein? É do Amazonas! Luan! Aproveitando a oportunidade. Outro bonito gol do Confiança. Riquelmo deu no Bruno Camilo. Esse fez uma partidaça. Girou para cima do marcador. Cruzamento perfeito para Diego Cardoso. Só chapar ela no fundo do barbante, cara. Bonito gol do Confiança. Do Confiança! Diego Cardoso! Você aí que fala que lateral não é jogada ofensiva, que geralmente não dá nada. Pois é. Olha o Timbu aí. Que gol, hein? Souza bateu o lateral. Vidiero fez um partidaço. Cruzamento perfeito para Berguinho. Tum! De cabeça. Golaço do Náutico, hein? E por último, uma pergunta. Você aí, amante de futebol, já agradeceu por ter visto Fábio Ramp jogar? O goleirão foi pra rede, meu compadre. E que cobrança de falta espetacular. Respeitem Fábio Ramp. É, meus amigos, esse é Fábio Ramp, cara. Além desse golaço que mostramos, chegou no final do jogo, ele ainda pegou um pênalti para completar a noite histórica. Esse goleiro, que é o terceiro goleiro com maior número de gols na história do futebol brasileiro, fica atrás de Rogério Ceni e Márcio apenas. Tem que respeitar o homem, né? Meu povo, e aí, cara? Mais um quadro dos golaços, mais uma rodada. Separamos 4 gols para vocês. Comenta aí qual o mais bonito. Acho que não temos dúvidas para essa rodada, né? Até mais, pessoal. Muito obrigado mais uma vez.